Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Fiz um jogo do Shrek em 3D sem saber programar em 3D. Esse daqui parece ser bem resumido do que ele vai estar fazendo, tá? Então só para acompanhar como é que ele fez essa parada aí, sem ele saber, ele fez um jogo em 3D. Mano, o cara é brabo mesmo, tá? Só bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema de sempre. Opa, chegou uma informação sobre ele. Vamos! Ô, garoto! Vamos acompanhar aqui naquele mesmo chão de sempre pra vocês verem, minhas aleações, beleza? Com certeza. Bora deixar o seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reites, a poderosa Black Shark está aqui, ó. Para vocês beijarem à vontade, continuem sentadinhos me dando visualizações. É, você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brigar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, bora. Alexandre Nária. E aí galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Oba! Eu tô muito feliz onde eu não tive uma ideia bosta que arruinou o meu dia. Mentira, é uma dessas ideias bosta. Meu Como Deus. Sempre nos vídeos de programação de jogos, eu vou pedir um pouquinho de calma de vocês que tentem aguentar até o final do vídeo, porque deu bastante trabalho. Vamos lá. Pra aqueles que não sabem, imagino. De tudo que eu sei de arte em 2D e aprendi programação apenas no Game Maker Studio. Então todos os jogos que eu sei fazer são basicamente em 2D. Então nesse fatídico dia eu parei e pensei: e se eu tentasse fazer um jogo em 3D? No Unity o mais rápido possível. O resultado. Não conheço esse site. Então vem comigo ver o que acontece programa. Quando você tenta aprender sozinho a mexer através de tutoriais em uma coisa num tempo muito curto de tempo. Ih, rapaz, vamos ver. Curto de tempo é foda. Um espaço tempo muito curto muito... de tempo. Mas se você Essa é um foi boa. Completo idiota, que nem eu, que eu assumo que você não é, tem sempre o um curso de programação. Eu sou um pouco. Dunk Code. No curso do Dunk Code agora você também... Sabia! Eu tava esperando. 2D e 3D Normal. Durante o curso. Você cria uma própria game engine, você aprende a publicar seu jogo no mercado e exportar pra qualquer plataforma. Você aprende a programar em Unity, Game Maker, Unreal, Godot e outras engines. O curso tem acesso vitalício, então você pode baixar pra sempre os cursos no que você quiser. Eles têm suporte individual e personalizado pra cada um de vocês que precisarem de Eu tô ouvindo direto falar desse curso aí, mano. E a melhor coisa de tudo é a garantia de 30 dias. Se você não quiser mais o curso, você recebe seu dinheiro de volta. Então dá uma olhada aí no primeiro link da descrição que tá o cursinho. Bora lá, gente. Bora ver essa parada depois, hein. Eu não tenho ideia de onde ficava nada na Unity, como programar qualquer coisa. Eu tentei seguir o tutorial de uns caras aleatórios por aí. Eu pegava uma coisa de um lugar, uma coisa de outra e ia montando o projeto. Primeira fase eu não gravei nada, porque era literalmente só eu tentando programar colisão com o chão pro personagem não cair. Só que aí que eu comecei a gravar as coisas interessantes, porque eu tive que escolher um personagem principal pra esse jogo. E Qual? Eu pensei, finalmente, a gente é hora de eu colocar tudo que eu aprendi sobre coisas boas em 3D em prática. Eu vou fazer um jogo de terror do Shrek. Eu não sei que tipo de pessoa pensa nisso, mas foi nisso que eu pensei. Então eu baixei o modelo do Shrek, coloquei ele pra dentro do jogo e já começou a rodar perfeitamente. No caso, ele tava literalmente rodando. Caraca! Perfeitamente demais. Meu Deus, que isso, mano? Mano, tá mais rápido do que o Flash, bicho. Realmente colocar as animações no personagem, como essa beldade que é o Shrek andando. Demonstra o lado feminino dele, sabe? Sensível. Eu consegui fazer isso porque eu descobri um site em que você pode colocar os ossos no personagem e já vem com as animações. Daí pra que legal. Só que eu passei literalmente 20 minutos direto fazendo isso aqui no site. Oxi. Boa. Olha, mano. Que isso? Pô, meu irmão, me ensina esse espaço aí que eu tô precisando, mano. Pô, deu até vontade de dançar aqui, mano. Caraca. Ó. Olha. Daí depois de me perder do assunto principal por esses 20 minutos... Vou aprender esse espaço aí, meu irmão. Realmente achar um soco que eu achei aceitável pro Shrek. Baixei e coloquei ele pra dentro.
Agora eu precisava construir um pouquinho esse cenário pra ele parecer um pouco o pântano. Colocou ele pra dentro. Então eu fui atrás de algumas árvores que parecessem de pântano ou coisa parecida. Em algum momento eu desisti e fui com essa árvore aqui. Tá cinza porque tá sem textura, tá? Não sou tá um ok, joia. Tá ok, entendemos. E aí começou uma aventura incrível minha tentando descobrir como é que eu colocava as texturas na porra do cenário. Porque eu tinha ela separado, só que a árvore era tipo 1 milhão de objetos. E deu tudo errado por umas horas. Bota a textura nessa porra. Eita. Mas... Bota a textura. Cadê a textura? Cadê? Toma água. Nossa, mano. Eu dei língua pra minha avó. Eu fiz pra ela. Tá faltando planta. Caraca, deve ser difícil pra caraca fazer isso, mano. Na moral. Tá só um pouquinho mais bonito aqui, velho. Não sei o que é, ó. Porra. Mano, muito diferente. Meu Deus. O que será que é? Caraca. Uma camada dura. Esse pedaço de raquete. Ah, tá lá, moleque. Porra. É, ficou um pouco melhor, mas né? Eu tava sofrendo muito pro material das coisas parecer com a textura de que deveria ter. Tá parecendo um cocôzão o tronco, fodeu. Troncão de... Tá parecendo um tronco do Venom, pô. Não, não falei isso não, esquece. Ui! Ficou minha filha, minha própria criação. E eu achei ela maravilhosa. É que a árvore do pântano é diferente, entendeu? Ela é podre, ela é ressecada, que nem meu pau. Agora era só achar a casa perfeita pro Shrek. Só que, infelizmente, a maioria delas eram pagas. E o Biff não tava me ajudando em nada, porque enquanto eu tava pesquisando as coisas, ele tava tentando fazer um freestyle chapado de trap. Eu não sei o que tava acontecendo. Seu otário, pega meu plank. Eu vou te meter no meio do tac-tac. Teu cu vai fazer tiqui-tiqui-tim. E tu pirili-plim-plim. Eu uso droga e codein. Mamo meu bigulim. Tava ficando tão insano que até essa casa aqui tava parecendo uma ideia boa. Como assim, mano? Né? Que foda. E tem até um carrinho. Caraca, mano. Enquanto eu tava procurando pela casa, eu acabei encontrando o banheirinho do Shrek, né? Não podemos esquecer do banheiro do Shrek, pelo amor de Deus. Onde começa o primeiro verdade. Filme, e onde acabam os meus sonhos eróticos. Não sei o que tô... Mas a procura não durou muito. Mas por que, muito, que você tem um sonho erótico? Uma casa, enfim. Só que ela parecia um bloco gigante. De gelo? Aquele isopor, onde a tua TV vem encaixada. Parecia aqueles bolo falso de festa infantil que as mães das crianças compram mesmo. Pra não ter que comprar o bolo de verdade pros outros comerem. Parecia uma barra de sabão derretido o bagulho. E isso já devia ser umas 7 da manhã, então a gente tava ficando completamente louco já. Alô? Nossa, alô? Quase 10 da manhã. Alô, Rubens? Rosane? Rubens? Rosane? Ô, Rubens. Ô, Rosane, sai. Ô, Rosane. Rubens. Vai pra Rubens. Perto. Rosane, vai pra Rubens. Perto da... Pra perto da base do telefone. Ô, Rubens. Tô ouvindo porra nenhuma. Eu não tô te ouvindo, Rubens. Puta que pariu. Vai pra 3 horas o bagulho, Rosane. Alô? É aqui que fala. Quem é essa Rosane, gente? Essa vagabunda tá sempre fazendo merda. Que... Tá picotando. Vou picotar a cara dessa p... Que isso? Merda, Nascista? Sente-se. Tem puto na linha. Que absurdo. Tem puto na linha. Rosane? Alô? Rosane? Tem puto na... Mano. Eu, hein? Mas depois de alguns minutinhos, nossa, eu consegui corrigir os problemas de textura e tava lá a casa toda texturizada, bonitinha, parecendo uma casa de pântano mesmo, com uma pequena pichação do lado, que eu não sei porquê, mas diz... Rei. E ela é completamente louca por dentro. O Shrek consegue atravessar ela porque ela não tem colisão. E agora era hora da gente fechar esse ambiente pra parecer que tinha árvores na volta toda desse pântano. E a gente ia fazer isso em grande estilo. Que isso, mano? E no final ficou assim, ficou maravilhoso o cenário. Ó, como vocês podem ver, para de mexer a câmera, Vitor. Para de fritar com o Rush Face, porra. E agora que eu já tinha colocado bastante árvore na volta e tava bem fechado o ambiente, claustrofóbico quase, eu tinha que colocar o banheirinho do Shrek. E começou o Guilherme chorar. Cagada monstra de ogro. Coloquei eita no lugar, nós. Taquei a textura e, pô, tava lá, idêntico ao início do Shrek. Agora era hora de encontrar um inimigo pro Shrek. E a ideia do jogo é que esses inimigos iam spawnar do lado de fora do pântano e andar contra a casa do Shrek. E o Shrek ia ter que derrotar eles antes deles tocarem na casa dele, senão ele perdia. Depois de muitas pesquisas pra saber quem ia ser o inimigo perfeito, a gente acabou decidindo que ia ser a polícia. Oxi, A gente tentou um membro da SWAT, só que ele não era de graça. Tentou um membro da FBI, só que tava com alguns problemas. E a gente acabou... ficando com um policial convencional. Polícia. Entrar
na casa do Shrek. Polícia. Pegar ele, os crimes dele contra os humanos. Só tinha um probleminha, porque quando eu coloquei ele, eu descobri que ele era um pouquinho grande e tava pisoteando na área inteira do pântano do Shrek. Depois de pegar o modelo do policial, era hora agora da gente tentar colocar o esqueleto pra dentro dele pra gente poder fazer as animações. E de novo, eu tô usando esse site chamado Mixamo, que deixa a gente clicar em pontos exatos da imagem e ele meio que soca o esqueleto pra dentro desse modelo. Eu não sei bem como funciona, mas funcionou bem o suficiente, exceto pelo queixo molengo que o Shrek e o policial ficaram, que eu não sei exatamente como é que a gente poderia resolver. Mas pra quem sabe fazer animação e fazer esqueleto é um saco, esse programinha aqui, ele ajuda bastante pra quem quer fazer uma parada bem rapidinha e sem muito esforço. Maneiro, bom saber. Tá dentro do jogo, agora era só colocar a textura nele e fazer rodar essa animação dele andando pra gente ver como é que fica in-game. E acabou ficando bom, exceto pelo queixo que eu falei que tá meio cocô. Vídeo eu tenho arma. Eu sou policial, vou tirar cheque na marra, de casa vai ser no pau. O ambiente já tava ficando bom, mas o policial ainda tava andando parado no lugar, eu precisava que ele começasse... Caraca, olha o que o Shrek andou, contra a casa. Só que eu não sabia quão difícil ia ser. Tipo, não precisava ser um gênio pra perceber que não tava indo tão bem assim as coisas pro meu lado, né? Caraca, mas que... como assim, mano? E de alguma forma, mesmo quando eu consegui colocar a programação pra ele andar, ele... atravessava o chão muito rápido. Opa, mesmo quando eu consertei, por alguma razão ele ainda corria muito rápido e atravessava a parede. Mas depois de diversas alterações, isso estava finalmente arrumado. Eles andavam bem devagarinho contra a casa. Só que por alguma razão eles estavam parece... sugados pela porta. Normalmente seria uma coisa boa, porque daí parecia que eles iam realmente entrar só pela porta. Só que ele estava até voando, não estava nem tocando o chão. Depois disso era só fazer o ataque do Shrek. A gente escolheu esse soco completamente ridículo aqui. E quando acertasse o soco, os policiais iam voar pra longe da casa pro Shrek poder salvar ela dos bots. Só que nessa parte eu tive alguns problemas, então eu resolvi focar em outra coisa, que era deixar o cenário escuro de fundo. Como vocês podem ver, funcionou perfeitamente. Nossa. Aproveitei o clima de terror, sustos, medo e coloquei uma luz vermelha por cima do pântano do Shrek pra demonstrar que ele é rock, que ele é pesado, que ele é demônio e as mãozinhas do rock. Agora só faltava a parte mais importante, que era o policial reagir ao soco do Shrek. Eu nunca achei que eu ia falar sobre essa frase na minha vida. Como eu não fazia a menor ideia do que eu tava fazendo e tinha empacado e achei que eu não ia nem conseguir cara, fazer que maneiro, isso mano. Pra vocês, eu pedi ajuda pra um cara chamado Vini, a.k.a. Japa, a.k.a. Vini Japa. Acho que só tem esses nomes, desculpa, Vini. Vini me disse que eu não precisava nem ao menos divulgar nada dele, só que eu resolvi divulgar assim mesmo, foda-se. Tá aí, isso aí. Então, na tela, passando o projeto do Vini. Isso aí, merece, merece. O link aí na descrição. Mereço, Vini, dois pontos e a porra do projeto dele. Ele é um programador de jogos também e eu quero ajudar ele aí nesse progresso da vida dele. Porque ele me salvou... Tá sendo um chifre da cabeça dele, Brasilminha? É a casa do Shrek. Shrek, eu na Mega Sena. Vini me explicou que eu tinha que colocar uma colisão dentro do osso do braço do Shrek, que fazia ele ficar parecendo o Mega Man, mas em game ela ficava invisível. Então, pra testes, a gente deixou ela visível, viu? Que ele tava ali realmente parecendo a Samus Aran do Metroid, mas agora eu conseguia dar o soco e ia ter uma colisão. Aí entra uma meia hora de programação pra tentar descobrir o que tava acontecendo de errado, foi triste, o coitado do Vini tava perdido na quantidade de bosta que eu tinha escrito, e aí começou as nossas tentativas de fazer o policial realmente sair voando com o soco e não só trocar. O negócio ou ficava muito fraco ou ficava muito forte. Nossa. Até que finalmente... tava pronto o jogo. Meu Deus, mano. Não tocar na minha casa, não. Caralho. Vai tocar na minha casa, não. Puta, caralho. Cara, muito reggaeton, velho. Ô, caraca, ele deu uma bundada no policial e voou, mano. O projeto ficou uma grandíssima porcaria, claramente não ficou nem um pouco como eu queria, mas isso aí é pra gente aprender que não dá pra gente simplesmente pegar e sair fazendo uma coisa no mesmo dia e querer que ela fique perfeita. Não, tem que estudar bastante e por isso que eu sempre venho aqui falar pra vocês sobre o curso da Dunk Code, porque se eu tivesse seguido algum curso ou tivesse algum professor desde o início, esse tipo de coisa aqui não teria acontecido, eu teria um projeto um pouquinho mais bem alinhado. Pouco de coisa que eu já tinha noções passadas de coisas que eu já sabia sobre 3D e já tinha testado anos atrás. Então, se você é um amador, dá uma olhadinha no curso da Dunk Code, que legal. Tem o link na descrição para ver se você não tem interesse em aprender um pouquinho mais sobre programação 3D ou 2D. Muito obrigado se você viu o vídeo até aqui. Pelo amor de Deus, compartilha essa desgraça pra gente alcançar o com máximo certeza. Público possível com essa porcaria aqui, pra eu provar pras pessoas que não é tão simples assim programar em 3D. Um beijo e até mais. I break Tris. I'm together with cera de ouvido. Quê? Beautiful face for guys. Fala minha língua, boa. No one comes to see my face. I very sad over. I have how. Ele tá triste, né? Dá. One day boo. Ele é. Right. Hey. House. Tá.
Fuck you, filha da puta. Gonna rent your my house? Do you think I need friend? Fuck you. He goes away. I plant tree. I have Fiona. She gets my home. Eu tenho a Fiona. Me takes all my shit. I have nothing left inside home. I say, fuck you, bitch. I need no friend. Ele não tem amigos. A planta é amiga dele. É isso? And soon. Eu sumi. Eu fui pra Ponte Guiparau. Eu acredito que eu sou gay. É isso que ele tá falando, o Shrek, entendeu? Não é eu não, tá? Eu tô só traduzindo pra vocês que não entendem merda nenhuma de inglês. Entendeu? Ai, pai, para! Vou correr, vou pular! Ai, meu Deus! Bom, gente, é isso. Esse daí foi o Jama Please pra vocês. E, mano, realmente, pelo que eu vi aqui, deve ser muito difícil, cara, essa questão aí de programar. Eu vi aquela quantidade de informações, de número, de letra, de caractere que eu tenho que colocar em cada lugar certinho pro boneco fazer o movimento exato, e tem negócio, cara, um negócio louco, meu irmão. Eu tenho dúvida em relação a essa questão do curso da Dunk Coach, que eu tenho ouvido bastante, e eu fico pensando, pô, será que tem que ter um computador super brabo? Sei lá, tem que baixar algum programa muito pesado? Eu não sei, cara, sei lá, eu particularmente eu careço de informações em relação a isso, que eu acho interessante, mas, cara, deve ser muito cansativo programar jogo assim, meu Deus do céu. E ele, Jama Please, é um cara que já tem noção pra caraca, meu irmão. Ele tem muita noção das coisas de jogo que ele já mostrou, que ele já fez, pá. Isso é muito interessante. Mas, mano, deve ser cansativo, cara. Eu achei maneiro aí. Mesmo esse jogo que ele fez aí de zoação ficando meio cagado, ficou meio zoado. Mas até que ficou interessante. Pra quem não sabia fazer nada, ele fez muita coisa. É verdade. Bom, gente, é isso. Eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham curtido o meu react. Vou ficando por aqui. Se quiserem mais vídeos do Jama Please, já sabe como é que faz. Deixa nos comentários. E aquele que tiver mais likes e ups, eu estarei pegando com vocês, tá? Quero deixar meu agradecimento a vocês que são membros do canal, que têm apoiado o meu trabalho diretamente, deixando aí, não só o seu like, mas você, né, ajudando, né? Muito obrigado, tá bom? Vocês estão me ajudando pra um caramba, falando sério mesmo. Você não tem noção de como vocês me ajudam. E é claro, não só quem é membro, mas você também quer inscrito no canal e também me apoia com a sua inscrição, né, claro, mas também com seus compartilhamentos, comentários e, é claro, seu like aí, que também ajuda a fortalecer ao meu canal e também me fazer entender que vocês estão realmente gostando daquilo que eu tô trazendo, beleza? E é claro, quero deixar um agradecimento aí pra galera da Twitch, que inclusive tá fazendo essa live agora aqui, tá bom? Eles estão aparecendo aí, tá? Muito obrigado a vocês também de coração, valeu mesmo. Gente, vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu! Preste atenção, terráqueos, aqui é o Babidi. Se inscreva no canal do Alexandre na área. Se não, vou mandar uma Jimbo comer você. Faz o que ele falou, porque senão eu vou comer você. Ouviu? Passou nem Wi-Fi agora.